Bem-vindos a mais um vídeo com Laudenir Ramos. 8 de janeiro. Parabéns à minha cidade natal, onde eu vivo ou sobrevivo até hoje, São José dos Pinhais, na região metropolitana de Curitiba. Pera aí. Eu sei que sempre que se fala que 8 de janeiro é aniversário de São José dos Pinhais, alguém questiona. O aniversário de São José não é em março? Não teve uma grande festa em março? Mais exatamente no dia 19 de março? Será que São José dos Pinhais faz aniversário duas vezes por ano? Será que São José dos Pinhais nasceu duas vezes? Vamos entender melhor essa história agora. Vamos tentar resumir ao máximo, não vou entrar em detalhes nem em muitas datas para não te confundir, porque o objetivo não é contar a história da cidade, mas a gente não vai conseguir entender por que São José dos Pinhais faz dois aniversários por ano, se não entender um pouquinho da história. Então nós devemos saber que o estado do Paraná começou a ser colonizado por Paranaguá, uma cidade litorânea. Como que aconteceu isso? Os portugueses e espanhóis que dominavam a América naquela época vieram de São Paulo, foram desbravando a mata e descendo em direção a terras paranaenses em busca de índios para escravizar e de ouro, de riquezas naturais. Pois bem, chegando em Paranaguá, onde hoje é Paranaguá, eles encontraram o quê? Ouro. E ali começaram a explorar o ouro e foram subindo a serra em busca dessa preciosidade natural. Pois bem, até que eles chegaram em territórios próximo ao rio Arraial, onde hoje é a região do Parque Guaricana, região da usina Guaricana. E ali eles encontraram mais ouros e foram se instalando a fim de explorar esse ouro. Ou seja, como que funciona? Eles percorriam os territórios de terras brasileiras hoje, em busca de ouro e outras riquezas, e aonde eles encontravam algo que pudessem explorar, eles se instalavam até esgotar aquela riqueza. Ou seja, a intenção deles não era morar ali para sempre, mas acampar até conseguir esgotar aquelas riquezas. E assim foi, eles se instalaram em território onde hoje pertence ao município de São José dos Pinhais. Porém, com essa instalação, eles foram subindo a serra, se aproximando mais de onde hoje é o centro da nossa cidade. É aí que entra em cena um padre chamado João da Veiga Coutinho. Ele se apropriou, se apossou de algumas terras, até então sem donas ou pertencente aos índios, e ali montou uma grande fazenda. Ali começou a se instalar um povoado. Essa fazenda chamou-se Águas Belas. Pera aí, então agora a gente já está chegando em nomes conhecidos. Afinal, existe um bairro chamado Águas Belas em São José dos Pinhais, né? A história passou, as coisas foram acontecendo, e aconteceu que o padrasto e a mãe do padre João da Veiga Coutinho foram assassinados no Rio de Janeiro, terra natal do padre. E o assassino foi preso. Naquela época, a sentença foi a pena de morte para esse assassino. O padre ficou super feliz com a sentença. O padre era irredutível em perdoar os assassinos. No entanto, o vigário da Igreja da Candelária, a qual o padre João da Veiga Coutinho pertencia, apesar de ter se instalado em São José dos Pinhais, convenceu o padre a perdoar os assassinos. E para convencer, o padre tomou nas suas mãos uma imagem do Cristo crucificado. Pegou o Cristo na cruz, mostrou o que Cristo passou por nós e que Cristo perdoou aqueles que o crucificaram. Pois bem, diante dessa conversa e tentativa de convencimento do padre João da Veiga, ele impôs uma condição. Pois bem, seu vigário da Candelária, eu perdoo os assassinos de meus pais ou de minha mãe, mas o senhor me dá essa imagem de presente. E assim aconteceu, e o padre João da Veiga Coutinho
recebeu aquela imagem do Cristo crucificado de presente em troca do perdão do assassinato de sua família. E o padre voltou para São José dos Pinhais e montou uma capela nas fazendas Águas Belas, até combinou. Essa capela ele instituiu como padroeiro Senhor Bom Jesus do quê? Senhor Bom Jesus dos Perdões, que existe até hoje a igreja, só que porém mudou de localização. Hoje a igreja Senhor Bom Jesus dos Perdões está localizada no bairro de mesmo nome, bairro Bom Jesus. Isto aconteceu no ano de 1690. Guarde esta data, 1690. As coisas foram se desenrolando, o pessoal explorando mais terras em territórios onde hoje pertence São José dos Pinhais. Aquele povoado foi crescendo, lembrando que não existia ainda Curitiba e não existia ainda o estado do Paraná. Essas terras pertenciam à província de São Paulo. E foi no dia 16 de julho de 1852 que lá na província de São Paulo assinaram uma lei estabelecendo este território como Vila de São José dos Pinhais. Você pode observar que houve um grande espaço de tempo entre 1690 e 1852. Foram 160 anos entre uma data e outra. E foi no dia 8 de janeiro de 1853, ou seja, 6 meses depois de estabelecer-se essa lei, que foi oficializada, inaugurada e tomaram posse os primeiros vereadores da Vila de São José dos Pinhais na Câmara Municipal de São José dos Pinhais. Ou seja, nessa data, a Vila de São José dos Pinhais ganhou sua emancipação política. Espera aí, Laudenir, você está falando de vila e não de uma cidade. É que vila, naquela época, tinha, vamos dizer assim, para simplificar o assunto, que quase o status de uma cidade. Vila antecedia o poder de uma cidade. Hoje são os distritos que se tornam cidades, mas naquela época as vilas eram uó. As vilas eram praticamente cidades. Foi só em 27 de dezembro de 1897 que São José dos Pinhais ganhou status de cidade. Mas foi em 1853, mais exatamente no dia 8 de janeiro, que São José ganhou a primeira Câmara de Vereadores. Agora vamos voltar um pouquinho atrás. Então agora você já está entendendo por que que o aniversário é 8 de janeiro. Foi o dia da emancipação política. 8 de janeiro é o dia da emancipação política, o dia que São José ganhou, entre aspas, independência de outros vilarejos, de outras cidades existentes, então, na capitania de São Paulo. Mas vamos voltar lá ao nosso padre João da Veiga Coutinho, há 160 anos antes desta data de 8 de janeiro. Em 1690, como eu disse, o padre construiu e inaugurou a capela Senhor Bom Jesus dos Perdões. No entanto, a Igreja Católica tinha poder político também. A Igreja opinava na política junto com o Estado. E o padre, a partir da fundação de uma igreja, eram feitos registros: quem casava, quem nascia, ou melhor, quem era batizado. Porém, o batizado e o nascimento eram quase conjuntos, como é hoje, né? Ou deveria ser hoje. Então, através da igreja se estabelecia os documentos: quem era batizado, quem nascia, provavelmente quem falecia também era feito algum documento, não sei precisar, mas ali na igreja estava o registro oficial das pessoas que participavam daquela localidade. E o padre era a autoridade daquela localidade. E foi a partir desse momento da construção da igreja que aquele local passou a ser reconhecido oficialmente como um povoado. Isto em 2020 fazem 330 anos. Já a emancipação política em 2020 fazem
167 anos. Ok, agora vamos entender do mês de março. Por que que São José dos Pinhais faz aniversário em março e não no dia 8 de janeiro? Eu falei para vocês que a capela foi fundada em 1690, mas eu não falei dia nem mês. Ou seja, não tem essa data, não existe na história do município exatamente a data em que o padre construiu e inaugurou essa igreja. Sabe-se que foi no ano de 1690, mas não sabe-se qual foi o dia, qual foi a hora, qual foi o mês, enfim. Perdeu-se no tempo esse registro. Acontece que a cidade precisava comemorar, precisava relembrar dessa data. Afinal, foi quando o povoado foi reconhecido oficialmente. Mas se não existe uma data, que tal aproveitar então a data do padroeiro São José? Afinal, o dia 19 de março é o dia de São José, o pai adotivo de Jesus, esposo de Maria, aquele da Bíblia. É nessa data que a igreja celebra oficialmente São José, liturgicamente São José. A prefeitura pegou carona na data do padroeiro e instituiu para 19 de março o aniversário da fundação daquele povoado onde hoje é a cidade de São José dos Pinhais. A prefeitura instituiu como dia 19 de março a data para comemorar a construção daquela primeira igreja onde teve uma primeira autoridade em São José dos Pinhais. E essa primeira autoridade foi quem? Nada mais, nada menos do que o padre João da Veiga Coutinho. Ou seja, vamos dizer que o padre João da Veiga Coutinho foi o primeiro prefeito, só que não tem nada a ver. Mas ele foi a primeira autoridade São Joséense. Pouco lembrado, né? Ou quase nada lembrado, né? E por isso, São José dos Pinhais ficou com duas datas de aniversário. No dia 19 de março, a gente comemora o aniversário da instituição daquele povoado através da inauguração da igreja da Capela de Senhor Bom Jesus dos Perdões. E no dia 8 de janeiro, a gente comemora a emancipação política, onde São José foi instituída como Vila de São José dos Pinhais e mais tarde como cidade. Só que a vila tinha, vamos dizer assim, o poder de uma cidade emancipada politicamente. Pasmem, tem vereadores de São José dos Pinhais que não concordam em celebrar o dia 8 de janeiro, só para fazer média com os eleitores. Mal sabem esses vereadores que foi no dia 8 de janeiro que foi a posse dos primeiros vereadores da então Vila de São José dos Pinhais. Na minha opinião, o dia 8 de janeiro deveria ser celebrado como é celebrado o aniversário simbólico em 19 de março. E o povo de São José dos Pinhais, infelizmente, desconhece parte dessa história e fica confuso. Aliás, hoje é ponto facultativo nas repartições públicas. E muita gente dá com o nariz na porta, nos postos de saúde, nas repartições da prefeitura, porque desconhece totalmente que hoje, 8 de janeiro, é aniversário de São José dos Pinhais, o dia que São José se tornou independente politicamente. O contrário acontece com o Brasil. O Brasil celebra a sua independência e celebra a sua independência da monarquia tornando-se uma república. Ou seja, no dia 7, independência, 7 de setembro, e no dia 15 de novembro, a proclamação da república. Mas ignora totalmente o seu aniversário de nascimento, que é o dia 22 de abril de 1500. Já São José é o contrário. São José celebra o seu aniversário de nascimento, apesar de que São José nasceu bem antes de 1690, foi mais exatamente em 1651, podemos dizer, aonde os primeiros povos encontraram ouro no rio Arraial, aonde hoje é a região da usina Guaricana ou do Parque Guaricana na Serra do Mar de São José dos Pinhais. É isso aí. Para concluir, para resumir,
167 anos de São José dos Pinhais em 2020, de emancipação política no dia 8 de janeiro. 330 anos de São José dos Pinhais, do surgimento e reconhecimento oficial do primeiro povoado no dia 19 de março. Parabéns, São José dos Pinhais, minha terra natal. Um abraço, fica com Deus e até a próxima.